J Mais ABC. Oferecimento Biovida Saúde. Promovendo saúde, prevenindo você. Construindo e reformando é Madel. Grupo Avante, administradora de condomínios. O aconchego do lar é seu, o trabalho é nosso. Impacto Prime. Pensou pneus, pensou impacto. São Bernardo do Campo é a quarta cidade do país em volume de investimento. Assaltante é encontrado morto na Via Anchieta. 13º salário vai injetar cerca de 214 bilhões de reais na economia do país. Prefeito de Santo André apresenta projeto contra a obesidade. Câmeras do Centro de Operações Especiais encontram suspeito de feminicídio. Depois de anunciar o fechamento da fábrica aqui no ABC, a Ford cogita fechar campo de provas. Docentes do Colégio Metodista ainda seguem em greve. São Bernardo avança nas obras de instalação da fábrica de cultura. Ah, e fique por dentro também do clima em toda a região. Quarta-feira, 6 de novembro de 2019, Primavera Brasileira. Acompanhe a partir de agora a segunda edição do J Mais ABC de hoje. Olá, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos à segunda edição do J Mais ABC. E já estamos quase finalizando a quarta-feira, não é verdade? Mas, claro, você vai ficar sabendo de tudo, tudinho, o que aconteceu aqui na região em primeira mão. Nós começamos o nosso editorial falando sobre a cidade de São Bernardo do Campo. Olha que notícia boa. A cidade é a quarta do país em volume de investimento. Puxa, quem preparou uma reportagem inicial completa foi o Vinícius Pazini e a gente confere agora. O Anuário Multicidades, realizado pela Frente Nacional de Prefeitos, apontou que São Bernardo foi a cidade que mais aumentou o investimento realizado no ano de 2018 e ocupa a quarta posição depois das capitais São Paulo, Rio de Janeiro e Belo Horizonte. No comparativo com o ano anterior, o aumento foi de 124,6%, passando de 243,1 milhões em 2017 para 546,1 milhões no ano seguinte. Os investimentos, conforme a própria prefeitura informa, melhorou a capacidade do município em obter crédito. O mesmo levantamento mostra que o endividamento das prefeituras também tem destaque para São Bernardo, que ficou em quinta posição de volume, ficando atrás apenas das capitais como São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e Curitiba. A dívida de São Bernardo, em 2018, fechou em 263 milhões, alta de 12,8% comparado com os 233 bilhões do ano anterior. Parabéns, portanto, ao prefeito Orlando Morando, que sempre continua fazendo a cidade de São Bernardo do Campo crescer cada vez mais com novos investimentos. Agora, mais uma notícia importante. Um assaltante foi encontrado morto na Via Anchieta. Quem vai nos contar mais detalhes é o nosso repórter Vinícius Redaelli. Um assaltante foi encontrado morto na madrugada desta terça-feira, na altura do quilômetro 11 da Anchieta, na capital, sentido litoral. De acordo com o boletim de ocorrência registrado no 26º DP de São Paulo, durante um patrulhamento de rotina de uma equipe da PM, foi informada por populares que um carro branco com ladrões estava abordando pessoas na rua para assaltá-las. Foi encontrado o corpo de um homem não identificado, com sinal de perfurações provocadas por projétil de arma de fogo do lado direito da cabeça e no tórax. Um pouco mais adiante, no quilômetro 12,5 da Anchieta, os policiais encontraram também um veículo com placas de São Paulo abandonado e com a chave no contato, além de problemas na lataria e marcas de perfuração por projétil de arma de fogo. O veículo em questão também havia sido roubado horas antes, conforme o boletim de ocorrência registrado por uma mulher de 39 anos, que era proprietária do carro. Ela também reconheceu o corpo como sendo de um dos assaltantes que a abordaram. Obrigado, Vinícius, pelas informações. O local onde o criminoso foi encontrado morto passou por perícia e o carro, conforme vocês ouviram, foi devolvido à proprietária. Devolvido. Um mês após o prefeito de São Bernardo, Orlando Morando, autorizar a implantação da primeira fábrica de cultura do município, já é possível ver operários trabalhando em ritmo acelerado na execução das obras remanescentes do prédio que abrigará o futuro complexo cultural da cidade, localizado ao lado do Paço Municipal. Previsto para ser entregue no primeiro semestre de 2020, o equipamento foi vistoriado na manhã de ontem pelo prefeito Orlando Morando. O prefeito preparou um vídeo contando mais detalhes e a gente confere agora. Eu estou aqui vistoriando a futura fábrica de cultura de São Bernardo do Campo.
acompanhado do secretário de Cultura, Adalberto Guazelli, e do nosso secretário de Obras, o Luciano Weber. Fazem 30 dias que, na presença do governador, nós autorizamos, demos a ordem de serviço para concluir este prédio gigante, que ia ser o Museu do Trabalhador, mas que, na prática, nada mais era do que para homenagear um ex-presidente da República. Isso aqui foi fruto de uma investigação. O ex-prefeito Luiz Marinho se tornou réu em um processo por apontamento de corrupção e agora sim, nós estamos transformando e dando a oportunidade correta para ocupar este prédio. Aqui nós iremos atender milhares de crianças todos os anos, uma parceria entre a Prefeitura de São Bernardo do Campo e o Governo do Estado de São Paulo. Nada melhor do que comemorar o Dia Nacional da Cultura, dando aqui a São Bernardo do Campo um belíssimo equipamento voltado à cultura da nossa gente, da nossa população. Criado pelo Governo do Estado, o programa Fábrica de Cultura oferece espaços gratuitos, principalmente para jovens, atividades e formação artística nas mais diversas áreas e linguagens, como teatro, dança, música, circo, biblioteca e multimeios. O programa promove o desenvolvimento das pessoas por meio da valorização e ampliação de universos culturais, de situações de convivência e experiências artísticas. Agora o assunto é economia. O 13º salário vai injetar cerca de 214 bilhões na economia, segundo o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos. Cerca de 81 milhões de brasileiros vão receber o rendimento extra. Para você entender melhor, eu vou chamar agora o nosso repórter Vinícius Pazini, que preparou matéria contando todos os detalhes e a gente vai prestar bastante atenção. O pagamento do 13º salário deve injetar 214,6 bilhões na economia brasileira até dezembro deste ano, segundo a estimativa divulgada ontem pelo Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos. A quantia equivale a cerca de 3% do Produto Interno Bruto, o PIB do país. O valor representa uma alta de 1,6% na comparação com o montante injetado na economia no ano passado, que foi de 211,2 bilhões, sem considerar a inflação. Segundo o levantamento, cerca de 81 milhões de brasileiros receberão o rendimento adicional pago aos trabalhadores com carteira assinada, incluindo os domésticos, aposentados e pensionistas da Previdência Social, União, Estados e Municípios. Do montante a ser pago como 13º salário, cerca de 147 bilhões, que são 68% do total, irão para os empregados com carteira assinada. Outros 67,7 bilhões, que representam 32%, serão pagos aos aposentados e pensionistas, considerando apenas os beneficiários do INSS. O valor soma 40,4 bilhões de reais. O pagamento do 13º geralmente é feito em duas parcelas. Por lei, a primeira parcela deve ser depositada até 30 de novembro. O prazo máximo para a empresa depositar a segunda é no dia 20 de dezembro. Quem trabalhou no ano todo ganha um salário cheio, já aqueles que foram contratados ao longo do ano vão receber um valor proporcional ao tempo da empresa. Para aposentados e pensionistas do INSS, a primeira parcela do 13º salário foi paga entre agosto e setembro. Já a segunda parcela será paga a partir do dia 25, junto com o benefício de novembro. Obrigado pelas informações, Vinícius. Tomara que no próximo ano a economia volte a melhorar no país, não é verdade? Muito bem, chegamos ao fim do primeiro bloco do J Mais ABC, segunda edição. Na volta você confere. Prefeitura de Santo André apresenta projeto contra a obesidade. E ainda, câmeras do Centro de Operações Especiais encontram suspeito de feminicídio. Então saia daí que a gente volta é já. Voltamos com a segunda parte do J Mais ABC. Agora nós vamos destacar os principais fatos e notícias que movimentaram as cidades do ABC nesta quarta-feira. Hora do nosso tradicional giro de notícias. Vamos então às principais manchetes de hoje.
A Associação Comercial e Industrial de São Bernardo do Campo é uma das apoiadoras da Feira de Adoção de Cães e Gatos, que será realizada neste sábado no Golden Square Shopping, das 10 da manhã às 6 da tarde. Nesta 21ª edição, terá mais de 50 animais entre cães e gatos, adultos e filhotinhos. O evento é promovido pela União de Proteção Animal do Grande ABC desde 2016. Os empresários da cidade de Santo André, que ainda não se inscreveram na terceira edição do Prêmio Santo André Excelência em Tudo, terão uma nova oportunidade. Devido à alta procura do empresariado andrense, as inscrições gratuitas estão prorrogadas até sexta-feira. O prêmio é uma iniciativa da Secretaria de Desenvolvimento e Geração de Emprego em parceria com o SEBRAE, que é o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas. Todas as quartas-feiras, a CRAISA, que é a Companhia Regional de Abastecimento Integrado de Santo André, realiza a Feira de Peixes Ornamentais, onde é possível encontrar espécies raras, além de acessórios, alimentos, remédios, ração e aquários de todos os tamanhos e decorações. A feira é referência para comerciantes e aquaristas de todo o estado de São Paulo. A Prefeitura da Estância Turística de Ribeirão Pires, por meio da Secretaria de Transportes e Trânsito, prepara novas gerações para a construção de um trânsito mais seguro. Idealizados pela Secretaria de Transportes e Trânsito, os projetos Brincando de Trânsito e Trânsito Também é Coisa de Criança contam com o apoio da Secretaria de Educação, que abre espaço na rede municipal para que as ações com estudantes aconteçam dentro da grade curricular. E para encerrar, São Caetano está de volta ao consórcio intermunicipal Grande ABC. Além do chefe do executivo São Caetanense, estiveram presentes os prefeitos de Santo André e presidente do consórcio, Paulo Serra, de São Bernardo do Campo, Orlando Morando, e de Rio Grande da Serra, Gabriel Maranhão, em reunião na sede do consórcio. Muito bem, esse foi o nosso giro de notícias desta quarta-feira. Se você quiser ficar melhor informado sobre as notícias aqui da região, confira muito mais em nosso Facebook, que é fácil e simples, é @TVMaisABC, o mais por extenso, MAIS. Ou reveja nossas matérias no YouTube em TV Mais Oficial. Confira também os programas da nossa grade diária e muito mais. Ao ser questionado sobre o retorno do governo do estado em relação à entrega do projeto do BRT, que é o Bus Rapid Transit, o prefeito de Santo André e presidente do consórcio intermunicipal Grande ABC, senhor Paulo Serra, considera que a proposta só seja apresentada no próximo ano. Os chefes de executivo aprovaram a participação de vereadores no debate sobre mobilidade urbana junto à Secretaria de Transportes Metropolitanos. Em 12 de setembro, Baldi esteve no consórcio intermunicipal e apresentou duas novidades em relação à ideia original, ampliando o BRT para a estação Sacomã, ao invés de iniciar na estação Tamanduateí, e criando uma ligação com o Expresso Tiradentes, utilizado para acessar o extremo leste da capital, mas não foi apresentado o traçado. Agora uma barbaridade. Um homem matou a companheira enquanto ela dormia, fugiu, pior de tudo, ninguém viu. Mas graças às novas câmeras instaladas aqui na região, o suspeito foi detido. Quem vai nos contar mais é o nosso repórter Matias Galdi. Ramiro da Paz foi detido por equipes do 6º Batalhão de Ações Especiais da Polícia na última sexta-feira, no momento em que tentava fugir de carro para o estado do Maranhão. Procurado pela Justiça, o indivíduo é acusado de matar a facadas a sua ex-companheira, Sandra Aparecida de Oliveira, no último dia 26 de outubro, no bairro Cidade Ademar, em São Paulo. A vítima morreu na sua própria casa após não resistir aos ferimentos. Após permanecer foragido durante 6 dias, o acusado foi localizado por equipes do COI, depois de profissionais do Centro de Operações tomarem ciência de que o suspeito estaria a caminho da área central de Santo André. Ao ser abordado pela equipe, o suspeito confessou o crime e confirmou ainda que estaria a caminho do estado do Maranhão e foi detido no local. Ramiro e Sandra namoravam por mais de um ano, mas as brigas entre o casal eram constantes devido ao consumo excessivo de álcool pelo rapaz. A moça decidiu, então, colocar um fim ao relacionamento e acabou morta pelo ex-namorado dentro de sua própria casa.
O feminicídio é o homicídio praticado contra a mulher em decorrência de fato de ela ser mulher ou em decorrência de violência doméstica. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o Brasil tem a quinta maior taxa de feminicídio no mundo. Na última atualização, no Grande ABC, um feminicídio ocorria a cada 5 dias. Para este crime, a pena vai de 12 a 30 anos de reclusão, podendo ser elevada em até 50%, sendo cada caso analisado individualmente. É, mais um caso cuja tipicidade cresce cada vez mais no Brasil. A quinta maior taxa de feminicídio no mundo. Tá de brincadeira. Voltando a falar sobre Santo André, a prefeitura da cidade apresentou na manhã de hoje, quarta, o lançamento da organização de linha de cuidados do indivíduo com sobrepeso e obesidade da cidade. O objetivo do programa é o de retomar as ações para auxiliar pacientes nessa situação nas UBSs, que é o que são as unidades básicas de saúde. Segundo o secretário de Saúde, Márcio Chaves, cerca de 200 mil moradores sofrem com obesidade ou sobrepeso. E para diminuir esse número, foi necessário dividir os profissionais da saúde de Santo André em 7 grupos, sendo que cada grupo será responsável por 5 unidades básicas, entre assistentes sociais, psicólogos, nutricionistas, endocrinologistas. A prefeitura fez uma força-tarefa para identificar os pacientes que precisam desse tratamento. E cerca de 8 mil consultas já foram realizadas. Está encerrado o segundo bloco do J Mais ABC, segunda edição. Na volta, você vai saber como fica o clima em toda a região e no interior do estado. Depois de anunciar o fechamento da fábrica aqui no ABC, a Ford cogita fechar campo de provas. Docentes do Colégio Metodista ainda seguem em greve. E muitas outras notícias para você. Não saia daí, eu volto já. Pronto, já estamos de volta com o J Mais ABC, segunda edição. Pessoal, hoje o tempo deu uma melhorada aqui na região do Grande ABC. O calor deu uma amenizada um pouquinho, a temperatura ficou perto dos 24 graus e parece que o calor vai voltar amanhã. Então, sem perder tempo, nós vamos saber como fica o clima na região e no estado para esta quinta-feira. A previsão para amanhã, quinta-feira, será novamente com calor. Começamos pelo Grande ABC. A temperatura ficará com máxima de 28 graus e mínima de 20. O tempo vai permanecer nublado durante todo o dia. A possibilidade de chover é grande, de 80%, com raios e trovoadas. Então leve seu guarda-chuva, que amanhã pode chover na região. Já na capital paulista, a temperatura ficará com 27 graus de máxima e 19 de mínima. O dia também vai permanecer nublado e a chance de chover é menor, de 60% na parte da manhã e da tarde. Agora, quem estiver na região da Baixada Santista vai encontrar a temperatura com máxima de 25 graus e mínima de 22, com o céu parcialmente nublado durante a manhã e a tarde, e com grandes possibilidades de pancadas de chuva a qualquer momento. Já na cidade de Caraguatatuba, o dia também vai permanecer nublado, com máxima de 26 graus e mínima de 22. Pode chover durante a manhã e à tarde, com pancadas de chuvas em pontos isolados, e à noite pode garoar. Ó, você viu aí que amanhã a temperatura vai voltar a subir, né? Mas a possibilidade de chover é bem maior. Então fique preparado, leve um guarda-chuva, mas não esqueça o óculos de sol também. Olha que notícia interessante. Visando prevenir acidentes no período de chuvas, o Consórcio Intermunicipal do Grande ABC reativou o Alerta ABC, aplicativo de informações climáticas da região, lançado em 2017. A entidade também criou no perfil um perfil do Facebook e outro no Twitter, cujo funcionamento para emissão de alertas durante o verão será de 24 horas. As medidas foram anunciadas ontem durante reunião ordinária da Assembleia Geral de Prefeitos. A retomada da ferramenta foi fruto de esforços do próprio consórcio, com envolvimento das áreas de comunicação, tecnologia da informação e da diretoria de programas e projetos. A tecnologia é a principal aposta da região para reduzir o número de vítimas das chuvas de verão entre janeiro e março deste ano. Foram 14 mortes por alagamentos ou deslizamentos. É muita coisa. Desde sexta-feira está vigorando a Operação Chuvas de Verão,
da Defesa Civil do Estado, que está monitorando 164 áreas de risco no Grande ABC. A ação vai até 31 de março de 2020. Agora mais um capítulo da novela da Ford. Depois de anunciar o fechamento da fábrica aqui no ABC, parece que outra planta também será fechada. Confira. Depois de encerrar a produção de caminhões em São Bernardo na semana passada, por decisão de sair do segmento na América do Sul, a Ford agora cogita também finalizar as atividades em Tatuí, no interior paulista, onde possui seu campo de provas há 41 anos, demitindo 51% dos seus funcionários. Em Tatuí, funciona hoje a unidade de desenvolvimento de produtos. É lá que os modelos são criados e testados. Trata-se da maior pista de teste da Ford na América Latina. Os reflexos poderão ser sentidos no ABC. As negociações entre Ford e Caoa para a venda da fábrica de São Bernardo seguem sem um desfecho. Era aguardada para ontem uma reunião entre representantes das empresas. No entanto, não houve conclusão das tratativas, que devem continuar na tarde de hoje. As conversas seguem, portanto, mesmo sem uma conclusão em relação ao empréstimo do BNDES. Questionadas, a Caoa disse não ter novidades sobre o assunto e a Ford não respondeu até o fechamento desta reportagem. É, nós temos de esperar todo esse trâmite e ver quais serão as consequências desse suposto desligamento de outra fábrica aqui no Grande ABC. Portanto, vamos aguardar. Agora uma notícia importante e triste ao mesmo tempo. Os docentes do Colégio Metodista seguem em greve devido ao atraso nos pagamentos. Quem vai nos trazer atualizações é o nosso repórter Vinícius Redaelli. Professores do Colégio Metodista de São Bernardo seguem paralisados até resultado da audiência de conciliação entre a escola e o Sindicato dos Professores do Grande ABC que aconteceu ontem. A estimativa é de que 60% dos docentes seguem aderindo à greve que completou uma semana ontem. A assembleia para decidir os próximos passos foi realizada ontem às 18h30 na sede do Sinipro ABC em Santo André. Os profissionais discordam da proposta de pagamento dos salários de setembro, quando os valores de outubro deveriam ser depositados. Eles também reivindicam o pagamento de outros valores em atraso, como equivalente a um terço das férias, o FGTS e Vale Alimentação. Conforme o comunicado publicado no site da instituição, as aulas de todas as turmas do Colégio Metodista foram normalizadas ontem com a colocação de professores substitutos. Procurado, o colégio disse que não irá comentar o caso. Notícia, né? Vamos aguardar e torcer para que esse impasse se resolva o mais rápido possível. Agora, falando sobre esportes, eu continuo convidando você para o evento Craques contra Pólio, que vai acontecer no dia 10 de novembro, a partir das 13 horas, na Vila Belmiro. O evento é de organização do Distrito 4420 do Rotary Internacional e conta com a presença de ilustres craques do futebol, influenciadores digitais, empresários e membros do Rotary. Vai ser um evento muito legal, portanto, não perca! E com todas essas informações, a segunda edição do J Mais ABC desta quarta-feira, 6 de novembro, dia do riso, vai ficando por aqui. Se você quiser prever as nossas matérias e diversos programas, é só acessar a nossa página no Facebook, @TVMaisABC, e ativar as notificações. Ah, lembrando que a gente volta amanhã com a primeira edição ao vivo, ao 12h30. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Fique agora com a nossa programação e queiram aceitar os nossos respeitos.